Meus amigos, eu estou gravando esse vídeo porque a gente embarca dia 17 de julho agora na missão Fabricando Esperanças, que vai deslocar uma equipe de 12 pessoas, especialmente do Brasil, rumo ao continente africano. A viagem vai ser feita principalmente pela África do Sul e aí se subir tudo até se chegar à Nigéria, numa viagem de 22 horas. Depois dos primeiros 10 dias, parte da equipe se desloca para Dakar, no Senegal, onde o movimento Caminho da Graça possui outro orfanato. Depois de um certo período, no começo de agosto, a gente retorna ao Brasil. E essa viagem só é possível porque as pessoas, de algum modo, acreditaram em nós. E eu já estou aqui com o nome das nossas crianças nigerianas no peito, com, na minha cabeça, as questões senegalesas. Estamos preparados. Quero agradecer aos voluntários, porque cada expedicionário deu o sangue para poder viajar. Está juntando dinheiro há muito tempo, bancaram suas passagens aéreas, venderam milhas e deram um jeito. Muito obrigado. Eu sei que será algo assim extremamente especial para a vida de cada um. Agradeço a todos os doadores que mensalmente têm confiado ao Caminho Nações uma regularidade de oferta de contribuição na direção dos cuidados mensais com os orfanatos. E agradeço os que doaram agora, em especial, para a Missão Fabricando Esperanças. O meu pessoal da Zona Noroeste, o Caminho da Graça, aqui próximo a São Vicente, em Santos, eles juntaram, no limite de suas posses, R$5.300 e me trouxeram aqui em casa. Agradeço ao meu querido Padre Caetano, que com 31 anos de sacerdócio ganhou um presente em dinheiro e veio nos entregar em mãos. Quero agradecer aos meus amigos dentistas e médicos todos, especialmente um grupo de 50 deles que estão no WhatsApp, num grupo que a gente chamou de Família 17ª Turma, a nossa turma que se formou há mais de 15 anos atrás em odontologia. Agradeço a um monte de gente do terceiro setor que divulga e contribui. Agradeço a quem vendeu suas milhas e tem nos doado também aquilo que poderia ser uma viagem de turismo, a fim de que nós possamos fazer essa missão. A mobilização também que acontece na Europa e no Japão. Agradeço a todo mundo que, confiando no Pastor Caio, pela VMVTV, também nos ajudou. Gente, de todo o nosso coração, em nome de todo o movimento Caminho da Graça, eu, na expectativa de fazer dessa missão uma viagem de muito fruto, me despeço desejando que todo mundo fique com Deus, enquanto a gente, sem medo nenhum no coração, vai com Deus também.